Nós não estamos usando nenhum de meus ataques, não está no meu botão. Quase uma hora de negócio aqui, mano. Na moral, eu vou cortar, tá ligado?
E o problema é que eu descobri que no início eu vou ter que editar. Ah, mano. Vamos lá. Repreension, né? Repreension. Bora, bora.